Olá, pessoal! Caio Barbieri de volta aqui no GPS Entrevista. Hoje eu recebo o Dr. Rodrigo Bastos, cirurgião plástico, esse nosso amigo que vai esclarecer muitas dúvidas que as pessoas têm sobre esses procedimentos estéticos que todo mundo tem coragem, tem vontade de fazer, mas muitas vezes não tem coragem, principalmente os homens, né, doutor? Exatamente, assim, o público masculino vem procurando cada vez mais os procedimentos é, faciais, cirúrgicos ou não cirúrgicos. Por quê? Muita rede social, exposição em imagem, foto, vídeo, etc., então a pessoa ela quer se sentir bem na frente do espelho. E qual é esse momento de decisão para a pessoa falar eu preciso fazer um procedimento mais invasivo? Eu sou partidário de fazer o que? O que incomoda? Entendi. Sempre eu pergunto para paciente o que te incomoda mais? O que te leva realmente a querer fazer uma cirurgia? Uhum. Então no rosto muitos muitos pacientes se incomodam com duas coisas, principalmente os homens, o bigode chinês. E esse gordinho que aparece que a gente consegue esconder na barba. O homem uhum. ainda consegue esconder na barba, a mulher não consegue. É. Agora, nessa, nessa questão, muitos homens têm medo de fazer esse tipo de procedimento, às vezes por conta de sedação, às vezes por mudança radical no rosto. Tem que ter uma mão leve aí para fazer esse procedimento, né, doutor? É assim, e é, e é bom até você frisar isso, Caio, por quê? Porque o meu intuito não é mudar a sua aparência, até porque eu não vou conseguir mudar a sua aparência. Eu faço pequenas mudanças sutis em várias regiões do seu rosto, que levam a um rejuvenescimento facial completo. Tanto é que nos vídeos eu sempre falo, quando eu estou fazendo essa cirurgia que eu faço, todo, todo dia que eu faço uma cirurgia, tem um quadro no meu Instagram que é a peculiaridade da cirurgia. Então, quando eu vou fazer uma face, eu falo um rejuvenescimento facial completo. Porque é justamente pequenas mudanças, tanto no rosto, papada, boca, olhos, que vão o conjunto da obra. Levar um rejuvenescimento facial. Qual, hoje qual é a cirurgia mais procurada no, na sua clínica? Por homens a cirurgia da face. E mulheres? Mulheres mama e face. É. Doutor uma dúvida que eu tenho. Muitas pessoas se perguntam se às vezes os procedimentos não invasivos ou não tão invasivos são melhores na prevenção e depois deixa mais para frente uma cirurgia plástica mais definitiva. Na sua avaliação qual é a ordem necessária para isso acontecer? Para mim, o um ponto de corte é a idade. Como assim? A partir de uma certa idade, isso é variável para cada pessoa, normalmente entre 40 e 45 anos, os procedimentos minimamente invasivos, eles não vão surtir tanto efeito. Então até, é, é, eu sempre falo nos vídeos, você vai estar tá jogando dinheiro fora. E realmente é, porque os procedimentos, eu faço os procedimentos minimamente invasivos. Laser, preenchimento. Botox, estimulador de colágeno, ultraforme, uhum. são procedimentos com efeito Cinderela. Como assim efeito Cinderela? Você faz o procedimento, ele dura sei lá um, dois meses e depois o efeito some. Então a repetição desses procedimentos ela vai levar, querendo ou não, no, no somatório um custo às vezes mais alto que o da cirurgia, que é um tratamento querendo mais duradouro. Então o ponto de corte para mim é 40, 45 anos, os procedimentos é, minimamente invasivos na face eles não vão surtir tanto o efeito quanto a cirurgia. Aí entra a pergunta que você falou. Ah, você fará a cirurgia e depois vai fazer os procedimentos minimamente invasivos justamente para manter. manter o resultado da sua cirurgia eu, então, um homem de 43 anos, que já começa a me incomodar com o bigode chinês, com alguma, algum caimento no olho, já, já seria o momento de eu começar a pensar num procedimento desse? Já seria o momento. E assim, é... você, você tem poucas alterações, viu, Caio? Você está bem, viu? Obrigado. <laughs> Olha aí, ganhou o dia. <laughs> então, o... depois dos 40 anos, normalmente é bom já começar a pensar num tratamento mais duradouro de cirúrgico na face, ao invés de você gastar dinheiro com procedimentos minimamente invasivos. Porque Doutor... não vão surtir efeito. Doutor, e em relação a, a, ao pós-cirúrgico, né? É... Qual é o tempo necessário que a pessoa precisa se licenciar do trabalho ou ficar de repouso em casa para conseguir uma recuperação total? Cerca de 15 dias, duas semanas eu acho que são suficientes para o edema. Que, é, querendo ou não, toda cirurgia tem um inchaço pós-operatório. Alguns é mais, alguns menos. Exatamente, né? é variável para cada pessoa. Uns vão inchar muito, outros vão inchar quase nada. Mas cerca de 15 dias, no geral, a maioria das pessoas já está apta para sair na rua, ir no shopping, jantar com os amigos e trabalhar. Claro que o home office, hoje em dia com o home office, que é uma coisa muito benéfica, que muitas empresas têm essa política, você pode fazer com sete dias sem nenhum problema. Mas o edema que o senhor fala, em relação a todo o rosto, fica tudo muito muito manchado. Toda a região manipulada cirurgicamente, ela vai ter um edema pós-operatório. A, uhum. a própria manipulação cirúrgica, o corpo retém água naquela região e o paciente enche. Então, claro, eu tenho medidas para diminuir esse edema. A fisioterapia, medicamentos... Para justamente esse, você se recuperar o mais rápido possível para voltar às suas atividades. Então, quem está pensando aí ó, em, em fazer antes de viajar, agora no mês de janeiro, não é recomendado? Até não é recomendado e evite, por quê? Por causa do sol. Ah, entendi. Verão é, é. não é uma época tão boa para você fazer uma, uma, fazer uma cirurgia e fazer uma viagem para a praia. Uhum. Você vai é, ter incidência maior de raios solares na cicatriz e sua cicatriz corre risco. De escurecer então se você está pensando em fazer uma cirurgia faça depois do período de viagem tá vendo esqueça a sua programação agora de fazer cirurgia com o Dr Rodrigo agora que não vai ter jeito viu doutor Rodrigo em relação a esse lifting que o senhor é especialista que todo mundo elogia tanto seu trabalho explica um pouquinho pra gente como é que funciona então o lift facial que é uma o deep plane facelift, lift traduzindo cirurgia dos planos profundos Por que planos profundos? Porque antigamente a cirurgia plástica era esticar a pele, isso dava os efeitos estigmatizantes da cirurgia plástica facial, que é a cara esticada. É. Então, os, os, os rostos muito esticados, de atrizes, isso aí deixou um, um, um preconceito com a cirurgia plástica facial, que hoje está caindo por terra. Uhum. Então, a cirurgia dos planos profundos, eu reposiciono a musculatura e tecido subcutâneo, dando um aspecto natural para a cirurgia. Eu acho que, que o paciente ele tem que operar, ele não tem que mudar a feição ele tem que continuar se reconhecendo e as pessoas acharem que ele está mais bonito sem saber o que foi feito. Então, vai fazendo uma cirurgia intramuscular ali no rosto, no caso, né? Para poder fazer a recuperação facial, é isso? Sim, é um reposicionamento, reposicionamento de toda a musculatura e tecido profundo do paciente. Da, e, e, as... e costura com, com fios? Como é que é? Só para as pessoas imaginarem como é que funciona. Sim, eu pego, eu, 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 eu faço o descolamento desses tecidos e reposiciono eles prendendo com fio, porque ele tem que ficar preso ali em algum lugar. Então a gente no rosto, a gente tem a parte móvel do rosto e a parte fixa do rosto. Então eu prendo de maneira muito simplória para explicar, eu prendo a parte móvel na parte fixa, sem esticar demasiadamente, porque se eu esticar demasiadamente, eu eu vou podem ser geradas deformidades, que nem, por exemplo, a boca de coringa. Quando o paciente estica muito e abre um sorriso imenso, isso aí é, você não vai ver, obviamente, nas minhas cirurgias. Que é uma coisa horrorosa. Que é horroroso. Não. Doutor, quanto tempo demora uma cirurgia dessa? Se, o tratamento facial completo, cerca de 5, 6 horas. É, e é sedação? A anestesia geral. A anestesia eu geral. acho a anestesia mais segura, porque Sim. além de, de você estar tá fazendo uma cirurgia deletiva, na minha opinião, tem que ser seguro. Então, eu atendo mães, avós, avôs. Então, você tem que fazer a sua cirurgia comigo e voltar para o seu ambiente familiar. A gente, obviamente. As tragédias, infelizmente, podem, podem acontecer, é. mas a cirurgia, a anestesia geral é mais segura para a cirurgia facial. E hoje em dia, a cirurgia plástica também é um, é um procedimento bem seguro, né? Sim, sim. A cirurgia plástica hoje, a gente dispõe de muita tecnologia, tanto na anestesia quanto na cirurgia plástica em si. Uhum. Então, o, o material utilizado e o material utilizado pelo anestesista, monitorização. Então, eu sei que o paciente está dormindo através da monitorização uhum. neural você a profundidade que ele está dormindo uhum. então é realmente algo muito seguro que você não vai acordar na hora da sua, da sua cirurgia Doutor agora uma curiosidade como é que surgiu a sua, a sua decisão de fazer residência em cirurgia plástica e de, de, de fazer especialidades e hoje ser esse grande nome aqui na cidade A decisão para a cirurgia plástica foi você bem honesto com você uhum. Kai, foi por eliminação como assim porque eu não consigo lidar por exemplo com as perdas com Sim. perda de paciente. Então eu não fui para cirurgia, para é, modalidades cirúrgicas, que isso é frequente. Por exemplo, uma cirurgia oncológica, cirurgia oncológica Cadíaca, em criança, também. são são ambientes cirúrgicos pesados emocionalmente. Então eu quis vir para um ambiente cirúrgico mais leve e que trouxesse essa leveza inclusive para a minha vida pessoal. E mexe com a autoestima dos pacientes também e, e acaba carimbando ao, ao senhor essa essa responsabilidade, né? Sim. E assim, é uma baita responsabilidade, né? Porque é, do, da mesma forma com que eu acabei de falar, você honesto contigo, eu falo para o paciente: Ó, você é muito honesto contigo, isso não vai melhorar. Ou não faça isso, isso uhum. aí não vai te ajudar tanto no objetivo que você quer. Então, traçar o melhor plano cirúrgico para o paciente é extremamente importante. É interessante porque eu já fiz alguns procedimentos estéticos não invasivos, né, ou pouco invasivos, e como isso mexe realmente com a nossa segurança pessoal, com a nossa posição na sociedade também. O senhor tem algum caso, algum relato de pacientes que, que depois desse procedimento ou desses procedimentos, também, assim como eu, teve a sua vida alterada, assim, para melhor? Eu tive dois casos. Uma é paciente de fora, de Brasília, que era uma paciente mais humilde, que eu decidi fazer a face dela, não, você veio operar uma coisa, mas eu vou fazer essa face. Porque a sua história de vida é, é muito boa, muito brilhante. E ela falou assim, que mudou a vida dela por completo. Hoje ela. Não tem, não tem mais esse medo de sair na rua, de se expor, de... ela convive melhor com as amigas. E outro foi uma paciente que me falou que, numa festa de aniversário da família dela, falaram que ela estava parecendo que tinha 40 anos. E quantos anos ela tinha? Tinha 60. Olha. Então, assim, é uma coisa, obviamente, que eu não posso prometer, mas quando algum familiar, é, esse familiar, falou para ela que ela tava com 40 anos, ela, ela ficou tão feliz, tão feliz, que ela me mandou mensagem na hora. A gente sabe que. Se por um lado tem muita gente que tem medo de enfrentar uma cirurgia plástica mais invasiva, por outro lado tem gente que é viciada em, em, em procedimentos, né? Sim. Qual é o, o limite que o Dr. Rodrigo Bastos impõe ao paciente que notadamente está procurando sempre mais? Então, aquele paciente que... O freio, obviamente, que nem você falou, sou eu. Eu que vou frear. Porque se eu acho que algo não vai dar certo para o paciente, eu falo, ó, para, não para, não vai melhorar isso que você quer. Porque tem muitas, muitas pessoas que desenvolvem transtornos é, de, de imagem. Os transtornos de imagem eles são frequentes, por mais que as pessoas achem que não são frequentes, eles são frequentes. A pessoa ela se vê de um jeito que ela não está. Então essa parte de frear o paciente que quer fazer muito procedimento é, é do cirurgião plástico ou do dermatologista que que tem que ter um bom senso é, para não, não mudar o rosto do paciente, para ele não virar, porque querendo ou não vira motivo de chacota, vira meme. Esse controle realmente existe no médico ou o paciente acaba procurando um outro profissional que, que top fazer? Esse é o problema, porque a, às vezes o paciente, na, na ânsia de ouvir um sim, ele vai para outro profissional. Sim. E querendo ou não, eu me nego também a fazer cirurgias plásticas. Eu suspendo cirurgias se o paciente perde, não perde peso, se o paciente não está preparado, eu falo, ó, vamos mudar a sua cirurgia de data, vamos pensar bem, então... Eu sou aquela aquela pessoa que eu não vejo só dinheiro. Tem muita gente que fala que cirurgia plástica, dermatologia é dinheiro, não. Ainda, mas isso é do profissional que tá do lado de cá. Os médicos que têm as mãos consideradas leves, né? Aquelas mãos é. cuidadosas com principalmente quando se trata do rosto, dessa região do pescoço, são super recomendados justamente por não alterar essa fisionomia das pessoas, né? Quando altera e os pacientes costumam falar, oh, foi o doutor fulano que fez. Como é que isso é visto assim, entre os, os profissionais é, cirurgiões plásticos aí, né, entre vocês? assim, Eita, aquele ali. Errou a mão, hein? É, o, o errou a mão às vezes acontece. <laughs> infelizmente. É, claro que tem coisas que a gente consegue voltar atrás. Mas tem coisas que infelizmente a gente não consegue. É mais então, definitivo. Como é que, mais, por exemplo? É mais definitivo. Então, por o Joker Face que eu te falei, que é esticar ah, demais. Sim. A boca de Corina. Consigo voltar atrás? Consigo? consigo voltar atrás algumas vezes outras vezes eu não vou conseguir se o paciente se a cirurgia se a cirurgia antiga foi baseada em esticar pele eu não consigo se foi só plano profundo eu consigo foi o que aconteceu com a Demi Moore não sei se você acompanhou vi, vi. a Demi Moore fez uma cirurgia com um cirurgião muito famoso de Nova York é, e o cirurgião que voltou atrás o procedimento dela eu conheço é um colega meu desde 2018 conseguiu voltar atrás e, e voltar o rosto dela ao normal a própria Anitta já declarou uma vez que, que deu errado uma das cirurgias que ela fez no rosto e ela precisou voltar para refazer, acho que se não me engano, o nariz ou o queixo, alguma coisa assim, né? Sim. Doutor, é, é claro que tomar uma decisão de fazer uma cirurgia plástica é uma decisão muito difícil. Você tem que pensar muito, né? E, obviamente, escolher um profissional renomado, dar um Google no nome Sim. do profissional, ver os cases que ele... Ele comandou mais ou menos isso? Existe essa orientação? Eu sempre peço para o paciente é, buscar na, nas plataformas que são, estão disponíveis, que nem você falou, Google, é, base de, base de, de tribunais. É. É, buscar referências, eu acho que o mais importante, além de Google e ou, base, ou, clicar lá no TJ, é você buscar referência. Uhum. Ah, eu conheço, você fez, fez, o que, que você achou? É um bom profissional, ele te tratou bem. Como foi o pós-operatório? Porque eu acho importante o paciente ele ter contato direto com, com o cirurgião ah, no pós-operatório. Porque tem coisas, obviamente, que podem esperar no pós-operatório, mas tem coisas que tem que ser de imediato. Então, ah, como que é o segmento, o follow-up desse paciente? Ele tem contato direto com a equipe? Não tem? É, é, é fácil o acesso? Então, eu acho que mais importante de é, é procurar referência e procurar como que esse cirurgião faz o pós-operatório. Agora, a questão da, da, das horas é, de experiência numa mesa cirúrgica conta muito. Qual é a eu sua conto. experiência em relação à hora ou de pacientes, por exemplo? Então, de hora, eu, o número é bem alto. Eu não preciso falar porque vai. Acho que é às vezes impressiona. Mas pessoas é mais fácil. Eu ah, já operei bom. mais de 1.300 pessoas. Aqui em Brasília? Aqui em Brasília 1.300 pessoas. Que possivelmente estão muito mais felizes agora do que Sim. estavam antes. Né? Que estavam antes. <laughs> Doutor, agora dá a dica para as pessoas que querem é, ou então começam a se planejar para fazer esse procedimento. Qual é o primeiro passo? O que, que elas precisam fazer? O primeiro passo é achar um profissional que você confie. Ah, olhei, gostei dele, que fez o procedimento de uma amiga. ouvi no, no site dele, na internet, rede social hoje está muito em alta. Tem muita gente, eu sou um deles que tem rede social muito forte. É, busque a referência. Achou a referência? Vai e faz uma consulta, porque às vezes o profissional você gosta na, no vídeo, mas chegou na frente dele você não gosta. Não dá liga. É. Exatamente. Não tem empatia. Se não, é. não tem empatia, não, não opera, porque você às vezes vai, vai se aborrecer, ele vai, ele vai te aborrecer, qualquer palavra que ele falar errada, ele vai te aborrecer. Sim. E o, procedi o procedimento em si ele tem que ser leve, uhum. tem que estar tá tudo fluindo muito bem. Pra, porque eu acho que quando a gente pensa positivo, tudo corrobora a favor. Uhum, isso é verdade. E logo após, deu, liga, vai, começa a fazer a bateria de exames. Isso, pra aí poder... eu passo vários exames, vai passar uhum. com cardiologista, vai. Você fazer... se a pessoa tem condições Exatamente, de enfrentar a mesa cirúrgica. Porque né? não é só querer fazer, a gente é. tem que ter saúde para é. fazer. Eu falo que cirurgia né? plástica não tem idade. É. porque não tem idade? Eu já operei gente de 15 anos e já operei senhora de 87. O que, que eles tinham em comum? Saúde. Você goza de boa saúde? Você pode fazer com certeza uma cirurgia plástica. Agora, já chegou algum paciente no seu consultório, doutor, que queria mudar, por exemplo, amassando do rosto, ou puxar um pouquinho a pele? E aí o senhor aproveitou e falou assim: Ah, vamos fazer isso aqui também, que está precisando. É engraçado. <laughs> Jogou cara. já uma real assim na pessoa. Na, na hora do exame físico, uh, eu, eu sempre que nem eu falei, eu pergunto o que incomoda o paciente. Mas na hora, é, na hora da consulta, perdão, na hora que eu estou fazendo a entrevista, que é a anamnese, eu pergunto quem que incomoda, eu vou anotando. Mas na hora do exame físico, eu gosto de examinar o paciente na frente do espelho. Porque, como eu, eu falei, são pequenas mudanças que eu pretendo é. fazer. Então, eu mostro ó, o supercílio, eu posso elevar um pouquinho a pálpebra, eu posso preencher um pouquinho com gordura para suavizar esse olho, tirar o olhar cansado. Vamos aproveitar que vai abrir, já então, vamos fazer logo. Então, são, pequenos, falei, são pequenas mudanças que, no fugir dos ovos, elas vão dar um rejuvenescimento facial mais impactante. Doutor, é, muito obrigado pela essa conversa esclarecedora. Acho que tem. Muito material aqui para você que está pensando em fazer a sua cirurgia plástica, para você, obviamente, planejar isso com bastante calma, porque é praticamente irreversível, né? Sim, sim. É a Como a o senhor disse é o anteriormente, sentido. assim, é um, é um procedimento que a pessoa vai ter que... Ter responsabilidade para escolher o profissional, Sim. o tempo necessário. Então, se você vai viajar agora, não tente fazer agora nas férias, que o doutor não vai permitir. Exatamente. Se tem viagem marcada, é melhor fazer depois da viagem. Doutor, muito obrigado por essa conversa boa aqui nessa varanda linda do seu consultório, viu? Obrigado você, Caio. É sempre um prazer receber vocês aqui da GPS. E você que acompanhou a gente, muito obrigado e preste atenção e responsabilidade sempre. Até mais.